Oiê! Oiê! Benção! Bom? Bom! Aqui está a Telecena. Isso aqui é essas continhas pagas. Gente, abscreto! Tudo bem? Vamos buscar frutas para o vovô. Papai, né? Temos banana, temos abacate, que ele ama, temos laranja, temos pão de queijo, temos rosca, temos manga, como que abre a vasilha, pai? Temos café. Como que abre aqui para comer rosca? Igual vasilha. Como que abre, pai? Como que abre? É que ela abre as outras. Aqui, ó. Melhor. Ah, é o segredo. Nossa. Gente, essa rosca é uma delícia. Ótima. Essa não é daquela, não. Não, mas tá bonita. Ela tinha acabado. Ah, vou comer. Ah, aquela rainha, né? Tá despencando? Oi. Oi, gente. Acabei de chegar do mercado e comprei umas coisinhas aqui. Comprei carne moída, açafrão. Comprei isso daqui, alho granulado com sal rosa. Eu era doida pra ter um moedorzinho desse daqui, gente. Falei, é hoje que eu vou comprar. uma coquinha. Aqui tem... Temos banana. Já vou pôr aqui no lugar dela. Que já fica pronto. Comprei um abacate, que eu adoro uma vitamina de abacate. Aqui tem tomate, goiaba, tem bolachinha de leite e coco da Piraquê. Essa bolacha que é maravilhosa. Minha irmã que me apresentou essa bolacha. Ela com leite é tudo de bom. Comprei um queijo ralado. Uma pipoca. Uma não. Duas. Dois Kit Kat pro meu sobrinho. Eu falei pra ele, enquanto a gente vai no mercado, se você arrumar seu quarto, eu te dou um negócio. Ele falou, você me dá um chocolate? Eu falei, dou. E eu trouxe. Se ele tiver arrumado o quarto lá, aí eu dou. Senão, não dou. Comprei apreciário de mamão. Delícia. Dois. Da Amone. Nectarina. Farinha de mandioca. Laranja, linguiça suína, comprei uma carne picadinha que nós vamos fazer agora, eu mais a minha irmã. Aqui tem peito de peru e presunto, miojo, batata frita, já vou pôr no freezer. Porque descongelando. E também de morango. E outro miojo. Ah. E duas cervejinhas, que eu mais a minha irmã vai tomar com a carne. E isso aqui ficou em R$130. Já junto com as coisas que eu levei pro papai. Agora eu vou dar uma organizada aqui.
E é isso. Apaixonei com essas casinhas que nós montamos aqui para eles. É da Grand Plus. A gente chegou lá na loja, né, junto com as rações. Aí quem compra ganha. E o Marco separou essas três para mim e eu amei. Eles amaram também. Estavam todos ali dentro. Mas agora cada um caça o seu rumo para dormir. Ali tem um, né, que ama aquele lugar. A vida tá aqui zanzando até se achar um lugar para dormir. Chico tá ali. A minha irmã acabou de ir para a casa dela, ó. Já organizamos aqui a mesa. Eu vou lavar essa louça aqui agora, que é isso. Fogão limpinho, tudo. Gente, eu amei usar isso aqui. Eu nunca tinha, aliás, nunca tive, né? E eu achei o máximo quando eu comecei a rodar e começou a sair um negocinho. Ai, gente, tudo limpinho, ó. No instantinho lavei tudo, já deixei tudo pronto, né? Já guardei tudo e agora é só na paz. Acabei de fazer meu pé, eu mesma que fiz. Não ficou muito bom, mas tá valendo. E agora já coloquei hidratante aqui, ó, pra poder fazer minha mão, dar uma limpezinha, né? E por aqui, ó, tá tudo calmo. Tão lá na caixinha brincando e o Kiko dormindo. Lá na cadeira, quer ver que tá lá? Esses dois brincam demais, gente. Ai. Puti! Ai, que delícia. Dorme ali a tarde inteira. Prontinho, gente, pintei. Não ficou dos melhores, mas pelo menos ficou mais apresentável, né? Pra gente poder passar a semana com a unha limpinha. Essa cor é o carmim, né? E agora espera secar. Passei óleo secante e vamos esperar. E onde estamos? Dá oi. Gente, eu vou passar na geladeira. Sábado, 8h30? Quantas horas são? 7h30. 7h35 da noite, viemos aqui pro papai. Enquanto a minha irmã mais meu pai vê luta, eu vou fazer uma sopa pra gente. Ó, agora nós estamos refogando a carne moída. E a gente gosta de sopa mais simples, mais tradicional. É carne, só macarrão, batata, cenoura, repolho e couve quando tem, né, irmã? É. Quando não tem, não põe. Não, é assim, a gente faz ela com o que tem. Com o que tem, isso mesmo. O que tem a gente faz. E pronto, macarrão. Macarrão a gente vai usar esse daqui, ó. É aquele grossão antigo. Não sei se vocês conhecem. E fica uma delícia esse macarrão. E é do baú. Gente, olha que delícia dessa sopa. Tá terminando de ferver aqui. Tá quase pronto. E olha, a chuva caiu. Olha que delícia dessa sopa. Junto com o pãozinho. Nossa! E a chuva.
Já vai ser o óculos? Que maçã. Nossa, comemos demais, gente. Tava muito saborosa, muito gostosa. E agora, minha irmã, mas meu pai sentou lá na sala pra assistir luta. E eu vou ficar aqui jogando um joguinho aqui no meu celular. Até eles assistirem um pouco, depois a gente vai embora. E vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!